Por diversas vezes eu tentei te matar, mas aí o que acabou acontecendo foi você ficando com essas porra dessa sequela e me dando mais trabalho ainda. Mas você não vai escapar dessa vez não, entendeu? Eu vou dar um jeito nisso e é agora. Oxe, quem é que tá me ligando uma hora dessa? Peraí, viu? Mas eu vou voltar. Ai, dessa vez ele foi salvo, mas eu já vou lá. Alô? Ah, sou eu mesma. Quem é?